Olá, turminha! Tudo jóia com vocês? Eu espero que vocês estejam muito bem. Espero que vocês tenham tido um final de semana super legal, tenham brincado bastante, descansado bastante. Vamos começar a nossa semana. Hoje, dia 19 de outubro, nós temos duas videoaulas, uma de língua portuguesa e outra de matemática. E hoje também nós vamos começar o caderno do quarto bimestre. Então, nós vamos já hoje, nesta aula de hoje, começar o caderno do quarto bimestre, ok? Se você ainda não pegou o caderno do quarto bimestre lá na escola, precisa falar para o papai e a mamãe e buscar, ok? Então, vamos lá? Então, pegue o seu caderno do quarto bimestre, nós vamos fazer as páginas 5, 6 e 7. Mas ainda tem algumas lições de casa do caderno do terceiro bimestre que nós precisamos terminar. E aí a Pro irá explicar a lição de casa 13 do caderno do terceiro bimestre, página 104. Então, recapitulando, nós vamos começar fazendo o caderno do quarto bimestre. Então, agora você vai pegar o caderno do quarto bimestre e abrir na página 5. Pegue um lápis bem apontado, borracha, lápis de cor e vamos lá. Muito bem, já abriu na página 5? Então acompanhe a leitura com a Pro. A floresta é um lugar cheio de vida. Ali há árvores frondosas, muitos animais, sons e cores. Mas será que você sabe que a floresta é um espaço mágico, onde tudo pode acontecer? Fadas e bruxas aparecem e desaparecem, príncipes encontram suas princesas, encantos são feitos ou desfeitos. Ali brotam também as mais belas histórias. Ah, com certeza, vocês conhecem várias histórias de contos de fadas que acontecem em uma floresta, que tem a floresta como cenário. E neste caderno do quarto bimestre, nós vamos conversar um pouquinho sobre essas histórias. Vamos relembrar algumas, conhecer outras, então vamos lá. E para começar, já vamos começar com um convite real, olha que chique. Para iniciar nossa viagem às mais distantes terras encantadas, o rei convida todos os seus súditos a participar do divertido jogo Histórias que as Florestas Contam. Destaque a do encarte deste caderno e boa diversão. No encarte você encontrará as regras do jogo. Esperamos por você. Então, pessoal, aqui no finalzinho do caderno de língua portuguesa do quarto bimestre, você vai encontrar, olha, a forma que você vai ter que montar o tabuleiro. E aqui você vai encontrar o tabuleiro, ó. Olha aqui. Então, lá no finalzinho tem parte 1, parte 2. Parte 3 e parte 4. Você vai destacar e montar o tabuleiro. E também tem aqui as regras do jogo. E também tem os peões, que são os pininhos para jogar, tá bom? Então você vai lá, destaque, monte, corte os peões e a Pro vai explicar como se joga. Muito fácil brincar com esse joguinho. É um jogo de tabuleiro como qualquer outro, tá bom? Nesse joguinho não vieram os dados, mas nos cadernos anteriores nós temos vários dados, certo? Então você pode até montar outros dados que você tenha no caderno, ou se você já montou, você pode usar. Você até pode usar dados de algum jogo que você tenha aí na sua casa. Na live de amanhã, terça-feira, nós vamos brincar com esse jogo. Então, se você for participar da live, você nem precisa montar o tabuleiro, que a Pro já montou um tabuleiro virtual como esse aqui, e aí nós vamos brincar juntos, tá bom? Agora, se você não puder participar da live, você pode montar o tabuleiro e convidar um familiar para brincar.
Mas você pode estar pensando assim: ah, pro, mas eu quero também brincar com meu pai, com a minha mãe, com meu irmão. Eu vou participar da live, mas eu também quero brincar. Então também pode, não tem problema, tá? Mas a pro só está avisando que amanhã na nossa live nós vamos brincar juntos com o tabuleiro virtual. Bom, então o jogo é assim: digamos que você vai brincar. Você e mais uma pessoa. Então, vocês vão escolher dois marcadores e colocar aqui no início, tá? Então, eu começo. Então, digamos que eu joguei o dado e eu acertei nos dados 7. Aí, eu vou vir aqui com o meu marcador e colocar no 7. Então, você vai ler o que tem no 7, ó. O que a rainha má perguntou ao espelho? Acertou, avance uma casa. Errou, volte para a casa 2. Então, deixa eu pensar, o que foi mesmo que a rainha má perguntou ao espelho? Ah, lembrei. Ela perguntou assim: espelho, espelho meu, existe alguém mais bela do que eu? Acertei, não foi? Então, aqui na regra está dizendo que se eu acertar é para avançar uma casa. Então, como eu acertei, eu vou para a casa de número 8. Agora, a pessoa que está brincando comigo joga. Então, digamos que a pessoa que está brincando comigo acertou nos dados o número 10. Então, ela vem aqui para a casinha de número 10. Vamos ler o que temos aqui. Oba, escorregue pela trança da Rapunzel para avançar na trilha. Então, a trança está aqui, ó. Então, tem que vir aqui no número 24. Olha lá. Então, a pessoa vai para o 24. Caso você queira brincar aí com um familiar, pause o vídeo, monte o tabuleiro e bom divertimento. Mas se você quiser esperar até amanhã, nós vamos brincar na nossa live, tá bom? Troca de ideias. Há muitos e muitos anos, as histórias clássicas eram contadas pelos mais velhos aos mais novos, e assim passada de geração em geração. Alguns escritores, como os irmãos Grimm e Perrault, tiveram a ideia de escrevê-las, por isso serão lembradas para sempre. Para conhecer e apreciar algumas dessas histórias, participe dos desafios que serão propostos a seguir. Então, nesse caderno, nós teremos vários desafios. E o primeiro desafio é uma lista de histórias encantadas. E eu já comecei essa lista de histórias encantadas. Então, você vai fazer uma lista de histórias que você conhece que tenham a floresta como cenário. Eu já comecei e eu escrevi os três porquinhos. Com certeza você conhece outras histórias. Então, faça aí uma lista, uma em cada linha, tá bom? Pause o vídeo, capriche na letra, hein? Não esqueça de usar a letra maiúscula. Muito bem, pessoal. Agora vocês vão fechar o caderno do quarto bimestre e vão pegar o caderno do terceiro bimestre e abrir na lição de casa 13. E a página é a 104, tá bom? A Pro irá explicar essa lição de casa agora e na videoaula de amanhã eu vou corrigir, tá bom? Então, leia o poema a seguir. O sapo, tão calmo e distraído, expôs seu desgosto vivido. Não quero mais ver príncipe castigado em sapo transformado. Daqui para frente, tenho em mente aceitar papéis de galã na novela das oito ou papel de mocinho em filme atraente. Beijar princesa sadia, entrevista só para televisão. Assinar bons contratos e viver de mordomias. Chega de bruxas maldosas, rainhas invejosas, reis durões e pastelões. Basta, cansei dessa lorota. Quem quiser, que invente outra. E esse poema é de Edson Gabriel Garcia. O bicho vai pegar. Muito bem, então qual foi o desabafo do sapo? Ele estava reclamando de alguma coisa, não era? E do que o sapo está reclamando aqui, hein? Então, escreva aí no número 2. 3.
Você já sabe que cada linha de um poema chama-se verso e que cada grupo de versos forma uma estrofe. Quantas estrofes tem o poema O Desabafo do Sapo? Olha aqui, a linha é um verso, então aqui tem um verso e aqui tem um verso. Vejam que tem um espaço para o próximo verso. Então, aqui é uma estrofe, é um grupinho de versos. Aqui eu tenho um, dois, três versos, ó, mais um espacinho. Então, aqui eu tenho outro grupinho de versos, mais uma estrofe. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis versos. Tenho mais um grupinho juntinho aqui. Então, mais uma estrofe. E aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete versos. Então, eu tenho mais um grupinho, outra estrofe. E aqui eu tenho um, dois versos, mais um grupinho, mais uma estrofe, tá bom? Então, você vai escrever aqui na letra A quantas estrofes tem o poema. Letra B. As estrofes do poema têm o mesmo número de versos? Então, olha aqui. Esta primeira estrofe tem dois versos. Esta segunda estrofe tem três versos. Então, o poema tem o mesmo número de versos? Sim ou não? Escreva aqui. C. Pinte no poema um par de palavras que rimam. Então, você vai procurar aqui um par. Duas palavras que rimam e pintar, ok? Então, faça essa lição de casa e amanhã nós vamos corrigir na videoaula mesmo. Certo, turma? Muito bem! Em língua portuguesa, por hoje é só. Faça tudo com muito capricho, com muito amor e com muito carinho. Esse é o nosso último caderno do segundo ano, então. Capriche, faça melhor do que o terceiro, tá bom? Não deixe de fazer nenhuma atividade, não pule nenhuma atividade. Se você tiver alguma dúvida, pergunte nas lives. Se você não participar das lives, peça para o papai e a mamãe enviar e-mail para a Pro. Mas não deixe de fazer, tá bom? Um beijo enorme para vocês e não esqueça de assistir a aula de matemática também, certo? Tchau, turminha!